Fala galera da NET, Calado falando. E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui galera com mais um Free League of Legends no canal e jogando de Gragas na jungle. A galera pediu, tô aí com a skin da Feneric, né? Segurando o troféuzão do Mundial aí. E tô com o Willer na call. Fala Willer. Oi. É a nossa Riven no mid aí, poderosa. Já volto. É, a gente vai enfrentar uma V jungle. V é bem chata. Tá? Ela é um jungle muito bom. Eu dei uma jogadinha porque eu tô muito enferrujado com o Gragas, tá? Não jogo há bastante tempo. Apesar de eu ter aqui a maestria com ele, eu não jogo já há bastante tempo, entendeu? Então, tentei jogar um pra pegar um pouquinho de mecânica, fiz muita burrada. Espero não fazer tantas burradas mais agora. Mas o problema é que eu tenho que aproveitar, entendeu, pessoal? Os momentos pra poder fazer isso. Tô melhorando um pouco. Tá? Gravei bastante vídeo de LOL nesses dois dias em que eu tive doente em casa, enquanto a garganta aguentou e tudo mais. E vamos seguir aqui em frente, tá pessoal? O Gragas é o seguinte, você faz a build dele tanque, velho. O Gragas ele é tanque. Você faz o item da jungle de AP, mas pode fazer também o Titã Ardente se você quiser. Mas eu gosto de fazer o item de AP pra ele. E daí você faz os itens de tanque. Faz manopla, faz abissal, faz capa de fogo, né? Pode fazer um relayzinho ou um Aliandres pra ele, entendeu? É off tanque, né? Um lixo, foi um lixozinho bom, não foi ruim não. Não foi, nossa, que lixo maravilhoso. Tô aqui perdendo vida. Mas foi um lixo bom. Vamos lá. É aqui essa barrigada. Acredito que meu auto-ataque não saiu. Já. Calma aí, velho. Espero não ter matado. Matar esse domingo que você leva menos dano aqui, que eu tô apanhando pra caramba. Bom, fizemos. Vamos aqui tentar fazer. Velho, o Gragas na jungle ele é bem interessante, tá? Agora é o seguinte, é um jungle que você não carrega jogo com ele, tá pessoal? Então, isso aqui é o ruim. Às vezes você tipo não tem um follow-up bom do time. E você não consegue carregar jogo com ele não, tá? Beleza. Eu preciso de mais tá antes, velho. Tô com pouca mana. Não, mãe. Nossa, vacilei muito. O menino não gastou flash a Vi. Vi de violência. Nossa, consegui fazer. Bom, gente, eu vou. Como ela vai lá e ela já pegou uma kill. Não, pegou kill não. Ela flechou pra tentar pegar assistência e não pegou assistência. Ah, foi. Vamos pegar isso aqui. Mas ela deve ter vindo no meu head. Acho que ela roubou o head. Eu não sei, ela não foi pra lá. Não. Não? Ela começou o blue, ela desceu pro bot. Tipo. Ah, foi. Então avisar a galera aqui. Que ela tá no bot pra eles ficarem ligados. Bom, vamos ver se a gente consegue aqui. Então fazer o nosso. Redzinho tá aqui, beleza. Vou botar isso aqui. Essa ordem ficou muito boa não. Bom, com essa porta agora a gente consegue fazer bastante coisa. Ela saiu fora, tô preocupado com isso. Okay. Deixa eu meter isso aqui pra pegar uma vidazinha, velho. Vamos tentar gankar aqui. Nesse top pegar essa Irelia aqui, que Irelia é tenso. E ela já tá farmando direitinho. Nossa! Eu errei ali, tentei flechar e dar uma barrigada, galera. Errei. Errei feio ali. Tô contigo. O Morgan tá bem recuado, né, velho? Sim.
O Ismael tá aqui nesse clube da Vi. Oxe. Ela só fez o grande, velho, aqui. Não fez o pequeno, não. Ela não fez blue, não. Fez não? Não. Nada a ver daí. Tá lá no bot. Não, cadê ela? Daí não, ué. Eu peguei o blue dela. Não sei não, o que foi que houve, não. Galera, tô falando um pouco, porque realmente quando eu começo a falar, eu começo a tossir muito. Então vai ficar um vídeo com um pouco mais de silêncio, já que o Willy não fala nada, né? Não, caralho. Veja catapulta. Vamos lá de novo, pentear essa herédia ali em cima. Vem aqui. Boa, moleque. Ela tá sem ult, já voltou. Boa. Vi a Irelia. Eu te mato. Tô de ult. Mata! Meu Deus, mato de Nossa ar. Senhora, bicho, deixando aqui pra tu, não vou deixar mais não. Não vou arriscar não. Tem cooldown, né? Eu sei, mas tu falou todo de ult, pensei que tu ia dar aquele. Eu dei. Tu deu? Eu não vi. Acho que ela perdeu a vida com. Oxi. Velho, ué, dizer a você, o cara pensa que não é uma doença, é a peste. Vou te contar. Velho, a vi sumiu do jogo. Foi aqui, ó. Quitou, foi. Não é possível. Ainda agora a gente jogou uma partida que tinha quitou a botlane inteira, velho. Você acha que não? Será? Pô, aí é muito azar, velho. Na boa. Isso aí. Ela não fez blue, não tá aqui. Ela fez red, olha onde tá. Você tinha red dela ou você pegou? Não, red eu peguei o... Como é que chama? Dela. Tinha? Não, não sei, não fui olhar não. Eita, aqui eu tomei dupe do bichão aqui. Deixa eu ver se tem red aqui dela. Não, vai nascer agora o red dela. Vamos ela pegar apareceu, ela aqui, bora. Ela apareceu, nível 1. Vai nascer aqui agora, vamos pegar ela aqui, bora. Se ela caiu. Vai nascer aqui o red dela. Pega aí, velho. Ah, caralho. 3 segundos. Fiz o red. Tô indo aí por trás dela agora, viu? Tô com ult, viu? Tô com ult. Já tem Black Shield, só lembra disso. Gasta o Black Shield nela, faz ela gastar. Puta. Faz ela gastar. Aí. Vou sair do range do ult dela. Meu Deus, eu vou morrer. Outra. Ah, flechou a vaca, velho. Velho, não quis arriscar não, toma aí. Não quis arriscar não. Eita. Ai! Fui pro lado errado. Nossa. Te mata ela se eu der mais uma barrigada, não. Eu tô sem mana. Você tem pra barrigar? N do caralho! A N errou o stun, velho. É, errou. E agora eu blasquei. Você não tá correndo pra ela? Tô correndo dela. É doido? Não tem condições não. Vou morrer se eu for. Fiquei no stun dela, filho da errou puta. Feio, velho. Eu não sei como é que ela errou, cara. Porque o que? É point ela click. Ela usou no último stun. Ela errou. Sei não. Ou então ela usou. Eu tô errado, velho. Aí, pelo amor de Deus. Nossa pegou senhora. Errou na mina, velho. Bom, velho. Eu vou fazer logo a botina. Fazer a bota de cooldown, velho. Eu vou rushar essa manoplazinha aqui, velho. Antes de fechar o ult da jungle, sabe? Pegar um bluzinho aqui. A Vi quitou, velho. Inimigo enfurecido. Não vou nem perguntar uma pena isso, velho. O quitou tá rushando nível 18. É, pode ser também. Porque eu já roubei o red dela, roubei o blue dela.
e ela não aparece pra nada. Caralho, eu acredito. Eu morri por causa disso aí, né? É pior que foi meio foi feio mesmo. Eu já tinha corrido, pô. Voltei pro... Aí ele tá ali, né? Vou lá no bot, o bot tá levando a surra. Vou também, vamos lá. Um aliado foi eliminado. Não, minha filha. Só lamento você. Fica invisível, se de acho. Vai por aí que eu vou por aqui. Vai, continua reto. Ele voltou. Vamos fazer aqui, bora fazer aqui, será que eu vou agora? Galera, tá um jogo feio, tá? Tipo, o cara quitou, o Jânio, não tem como ter quitado não, né? Caiu, inútil. Tô tentando, meu filho, mas ele tem que tá... chegar mais perto dele. Mas... Ele tá te amando, esse dragão. Nossa! Smiteiro, hein? Eita, morreu. Boa noite. Eu tô me abrindo aqui, a galera não tá reclamando, sabe? Mas, velho, tu tá estraiadando mesmo. Ela aqui, voltou. Não, mata não, ela tá nível 4. Cria vergonha na sua cara. Não, vou matar não, só ela daqui. Porque ela não devia nem vir. Se ela tá nível 4, ela quer fair play, ela fica quieta no canto dela, vai farmar. Tem que deixar ela te matar, vai. Não, aí não. Se ela gankar, eu mato ela, quero nem saber. Bom, agora você vendo aí, eu maximizei o quê? Depois eu vou maximizar o E, tá? Barrigada. Velho, essa N tá tenso, velho. Eu vou tentar ir aqui. Suporte tá tenso. Deixa eu destacar o stun dela aqui. Opa, boa. Ah, não, velho! Meu Deus, ainda não estuna, velho. Que porra foi essa? Eita, parou de andar, velho. Ah, não, desiste, velho. Descendo, desiste, vai. Vai te lascar, ganha essa mulher mais não. Porra, eu não acerto um stun, mulher, velho. Nossa senhora. Ah, não, mas ela acertou o stun ali. Tô falando besteira. Ela acertou o stun, na verdade. Ih, morri. Faltou foi dano. Tá que pariu. Faltou foi dano. Velho, olha que o negócio vai dar problema aí, viu? Esse jogo. Esse jogo tá ganhando, moço. É. Olha pra aí. A N morreu, velho. Não acredito não, velho. Jogaram nenhuma, teve dano. No farol. Não aguento não essa bot lane, velho. Puta que pariu. Fica aí que tu vai morrer. Nossa, bicho. Perdeu de ver aqui, velho. Pra sair ainda, né? Cara, quase que eu mato ela, velho. Eu sabia que ele ia fazer aquilo se eu tivesse acertado hoje e matado ela.
Galera, não tô jogando tão bem, tô errando um bocado. Mas o importante é vocês verem ele na jungle, tá? Esse que é legal, eu acho que vale a pena. Bom, vamos começar então a andar aqui com o item da jungle de AP também. Porque a gente tá sem dano. Vou fazer esse bluzinho aqui. Ele tá bem forte, tá, cara? Cuidado. Ela já fechou a Trindade? Não. Nossa, ela vai fazer a peça, cara. Não, a Trindade tá certo. Aquele item da Trindade. Esqueci que mudou o item, a utilização. Fizeram drag. Nós não, fomos nós que fizemos drag, tô louco. Oh boy. O bate lane tá muito fodido. Mas não deu bom agora. Agora deu. Deu bom entre aspas, né? Matar isso aí? Sua equipe destruiu uma torre. Mas menino, olha quem tá aqui, bicho. Com dois níveis abaixo de mim, querendo fazer graça. Pra matar ela, ela já gankou o bot. Você nem pense no mid pegar minha fa. Ixi, Maria, que menino brabo. É. Vai dar em mim, vai. Nossa, coitado do jungle, não pode nem ver. Olhar pro farm assim e achar bonitinho que o cara já quer lascar ele. Conheço, não, né? Não, você se conhece. Bom, 25 segundos pra fazer esse. Galera, smite aqui porque vai voltar o smite, tá? Já tá aqui, 24 segundos, tá vendo? 14, ou seja, é a continha. Só que não tem ult agora, eu não mato ela mais não. Pronto. Matei mesmo. Me dá uma bebida aí. Vai, bate em mim, meu filho. Não sei porque bater em mim. Gostoso. Vocês se guardam de smite. Vamos ver agora se eu erro essa peste. Fácil errar. Bom, galera, tá aí. A gente tá conseguindo fazer alguma coisa. Estamos 3-0-4, mas também, tipo, não tem nem, dá nem como você avaliar. Porque eu acho que não tô jogando bem. Né? Essa é a verdade. O problema é que a vai, nossa, não tem vai no jogo, não. Não sei o que tá vendo com o cara. Fazer o Araldo. Parou. Bora. Eita, tem que ficar um pouquinho de vida ainda, né? Agora vou atravessar aqui. Espera, uma ordem aqui, peraí. Se alguém vier, eu... Ah, pra que se a gente já tem visão dele? Mas a visão nunca faz mal, pô. Ah, não dá nem pra smitar essa porra. Aí já volto. Fechar aqui a manopla e... alguma coisa mais. Pronto, daqui a pouco a gente já fecha o item da agenda também. Vamos aqui nesse mid. Nossa, vai ser rolado, velho. Da puta. O povo viu essa, viu? Queria dizer não, mas o pessoal ouviu, viu? Não morri não, viu? Não morri não. Ela flechou, pô. Sai daqui, rapaz. Se de base pegar aí, filho. Morre. Eita, não, deixa cair essa porra. Mata essa quest, rapaz. Ora, bolas.
Ah, com a moléstia que tu matasse. Pega o mesmo. E o Twitch vai matar. E eu debochei, eu joguei o barril saindo dentro de costa. Ai, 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 deboche. Olha, assim, assim que faz. Esse aqui foi porque se alguém viesse, né? Cuidado. 3 minutos, mais um dragão da Oceana, delícia. Vou levar o tap, ajuda o mid lá, pô. Vai correndo. Tô indo. Tem ult de novo pra jogar o povo pra longe. Bom, já tem que farmar o fã. Eu tô de blue. Só se o Twitch tiver aqui. Vou pegar, ó, quem, ó, ó, quem eu vou pegar aqui, ó. Nossa, o cara flechou bonito aqui agora. Matei o top, vou continuar puxando. Eita! Cliquei errado, velho. Nah, essa aqui eu tô implacável. Ui! Ai, que milagre é esse? Sei não, tô poderoso. Mas você não morreu, velho? Como assim? Sei não, velho. Eu tô jogando bem. O jogo bugou, velho. 5-0-6. O jogo tá bugado, certeza. Mas pior que eu tô jogando over, sabia? Tô errando tudo. Sua equipe destruiu. A galera pensa que não vai admitir, velho, quando eu jogo mal. Filho da puta. Filho da puta, filho da puta. Bom, vamos base, fechar item que a gente já volta aqui. O dragão tá perto da cena, então vamos fazer mais alguma coisinha, né? 1:40. Segundo da cena, vai ser bom. Nossa, dá pra fazer aqui. Essa jungle aqui. Nossa senhora, os caras vão dar surrender. Não, não, não nada. Vamos base, fechar item, galera. A gente tá com controle bom, nós estamos com 2 drags. Bom, fechamos aqui. Já fechamos esse item. Como lá tem uma Morgana que aí tem AP, velho, eu vou fazer isso aqui logo, tá? Pra gente ficar fortinho. Vamos embora, pegar o nosso blue. E o drag. O drag vai nascer daqui a pouquinho. São 58 segundos, é o tempo de eu fazer o blue e ir pra lá. Um aliado foi eliminado. Galera se entregando lá, é bom que a galera não desiste, né, velho? Esse cara vai pra onde? Ixi, Maria! Vai morrer. Pronto. 30 segundos, é o tempo de eu fazer aqui rapidinho. Tá aí, já vim pro drag aqui. Será que consigo botar essa peixe aqui dentro? É, agora consiga. Bora, meu filho, venha. Mais de 720, galera. Feito. Sua torre foi destruída. Farma aí, né? Farma aí. Caramba, me deixa em paz, velho. Ah.
queria ficar vivo, não. A gente tá com dois dragões do oceano. É, estamos com dois oceanos e do fogo. Tá bom os dragões, cara. O Arco tenta defender esse mid de novo. Ah, o próximo é oceano de novo. Vamos barrigar. Não, bicho, eu tô... Não. Ah, velho, que veneno do inferno, velho. Tava zero, velho, de morte. Já era seu S, mas... Pô, malvadeza isso, velho. Tá, vamos fazer mais armadura, galera. Vamos fazer capa de fogo. Não, vou fazer isso aqui que dá mais mobilidade, velho. Olha, aqui a gente tem vida e 50 de armadura. Vamos ver quanto é que dá a capa de fogo. Caralho, só eu defendo aquele top. A mesma coisa. Tipo, mas é melhor isso aqui, por causa da mobilidade, velho. Vamos fazer isso aqui. Vamos começar pela vida. Vai de novo pro top. Eu vou red, vou lá. Quer pegar o red? Pode pegar se tu quiser, velho. Depois eu pego. Tá, então vou direto pra lá, viu? Mas tá um farm bonito pra tu pegar aí, pô. Vai-te embora, ó. Tá farmar ela. Oxi. Ah, ela vai correr, velho. Não dá pra chegar, não. Vou salvar a torre aqui. Saco. Salvar a torre, né? Sim. É, não é? É, oi. Vai pegar o diabo do Red, rapaz. Que é Red? Vamos salvar a torre. Pegar o Red, rapaz. Sim, tá morrendo, né? Vamos levar esse aqui. Ele não dá gold, não. Vamos lá o objetivo, bora. 3 minutos, dragão. Eles vão vir pra cá, vamos esperar eles na jungle. Acho que sim, agora você. Vem pra cá, vem pra cá. Eu vou beber, cair e levantar. Não vai nada, ele tá avançando o mid. Bora pegar ele por trás, bora ter o ult. Vem. Vou jogar ele pra tu. Essa porra. Vem, vem, vem. Ajuda a puxar as duas lanes aqui, ô seu lixo. Manter puxado. Cadê ele? Aqui já. Entrou, não foi? Filho da peste. Vamos aqui levar a torre. Nossa senhora. Eu me arrombei aqui. Vem pra mim. Tô longe já. Acho que o flechão. Então sai também. Pegou o hatch. A gente vacilou. 2 minutos e 20 o dragão da sua. Eu sei, vou fazer um junglezinho aqui pra ver se eu consigo fechar. Eu devia ter feito coração congelado, cara. E não a manopla, saber? Por causa do Twitch, velho. Nossa, ninguém vem no mid, velho. Como assim, meu? O mid tava. Cadê esse rato, filho da. Não, não tem uma pink, velho. Então quer o quê? Nossa. Tô lá defendendo o topo. Aí, não tem. Tem zonas, eu só. Ah, otário! Otário, sou eu. Vou morrer, porra! Puta quepa, que rato do dano do inferno, velho. Eu achei o cara, mas ele me matou. Caraca, velho. O bicho tá forte, velho. O rato tá forte. Também 12-5-6, que é o que, André, meu filho? Você tá louco. Olha o item do cara já, velho. Nossa senhora, não. Vacilei, galera. Morri agora. Putz. É isso que eu falo, velho. Assim, o Grax danado é isso. Você não tem dano, tá ligado? Pra matar. Se bem que nesse caso, né? Nem que não tinha dano pra matar. É que o Twitch... Ah, matou. Mataram ele. Ótimo. Pronto, já vou direto lá pra fazer lá o drag e tal. O inimigo foi eliminado. Porra, ele nem não. Você ainda tem zero de cooldown reduction? Build torta essa. Ah, eu morri ainda. Nossa, ela focou a... Não, ela focou a Morgana, velho. O build da Ana é mais torta do que o...
lá no Dragon Cloud, 15 segundos. Tá bom. Tá bom, meu querido. Fazer o blusinho e vou lá. O vídeo da Nami tá da hora, tá com 45% essa DR. Ih, morreu. Ih, morreu. Dela. Morreu nada. Tá com muito CDR lá, tem cura toda hora. Deixa o dragão puxar o bot mid. Faz o dragão lá. Tô indo. Só tô sem smite, porque eu smitei o Twitch ali. Boa. Três do oceano, pai. O Regin agora, ó, ficou um hard aqui, pô. Por que a galera não tira o hard, velho? Matar mesmo, parça. Tu tá aí sozinho, velho. Lutando. Calma aí, velho. Filho da puta. Vai de braço a mãe. Tem que ver se leva aqui, defender velho. Defender lá o top, gente. Quem tem TP aí e tal. Dá pra ir nesse mid aqui, ó. Se o time vier. Vocês levam aí, a gente fica aqui. Vai, vamos já. Deixa ele morrer. Vamos morrer. Não, ajuda. Tamo aqui. Nossa, tem que focar pra Twitch, velho. Tá apanhando pra essa desgraça ainda. Deu pra coisa ali, eita o top, velho. Da gente, vai cair. Não, ele pode defender lá 2 anos. Bora, vamos levar aqui. Trocou não. Eita, eu corri do Soraka com medo, velho. Que vergonha. Bom, vamos lá, vamos base, a gente já fecha a couraça do defunto. Olha. É bem a gente ter feito esse barão com a cota já. Tá, e daqui a pouco eu vejo o que eu vou fazer, eu tô indo pra lá. Fica aí, pô, fica aí. Eu tenho que pegar item, pô. Pega o head pra tu, que eu tô de head aqui já. Sem smite, tem que fazer logo, tá, bicho? Fizemos, ninguém fez um negócio pra tirar essa coisa do Twitch, cara. O erro da porra, meu velho. Eu não troquei. Ah, olha lá. Tem menino lá atrás, a gente não vai chegar aí nunca. Tem no top, vamos lá no top. Bora? Você é um 2 minutos. Nossa, não me matou ela no ult. Vai nele? É, aí eu me ferrei, velho. Ele deu ultado, velho. Você não tinha ult, não? Não. 7 segundos, 6 segundos era pra ult. Fui cego ali, pô, morri de merda agora. Nem baitasse, vi safado. Não, se você correr em vez de ir nele, você perdeu muita vida. Velho, eu vou fazer o coração pro gelado, cara. Eu sei que não deveria, mas eu vou fazer, velho, pra tirar esse ataque, esse
Esse é ataque speed dele, ó. Melhor do que Randuin. Tô com muita vida já. Não, tô com 2700, vou fazer Randuin, velho. Mas tá bom. Tá bom, gente. É. Ah, tá muito forte. Bom, galera, isso é isso. Dá pra vocês verem alguma coisa do jogo aí. Eu não joguei bem, tá? Apesar do cardeia tá bom. O reflete é rei. Tô muito assim destreinado com ele também, tá? E tô um pouco assim, o reflexo meio lerdo por causa da gripe que eu tô, né? Virose, sei lá que diabo é que é. Enfim, mas William, fala com a galera aí. Falou, até a próxima. Beleza, então, nice. Obrigado a vocês pelo apoio, tá? Tá aí, pediram fish. E aí, continue dizendo o que vocês querem e vou tentando fazer dentro da medida possível, beleza? Um abração, obrigado. E aquele fui.